Silvio Santos pegou todos de surpresa nesta sexta-feira 13 com a informação de que estava internado com Covid-19. Ao fim da noite desta sexta, chega a notícia de que o apresentador já está em casa. Quem deu a notícia animadora foi o jornalista Roberto Cabrini, que em vídeo publicado nas redes sociais, afirmou que o animador de 90 anos já deixou o hospital. Cabrini ainda usou o vídeo para falar sobre a sua boa relação que tem com os Abravanel, família do apresentador, já que trabalhou no canal por tantos anos. Cabrini leu uma mensagem que recebeu de Iris e Bravanel. Contamos com as orações de vocês, obrigada pelo carinho, graças a Deus que é muito forte, ele, Silvio Santos, já está em casa. O jornalista afirmou que seu ex-patrão o autorizou a noticiar seu retorno. Segundo Cabrini, Iris Abravanel chegou a dizer que fãs de Silvio Santos estão indo para a porta do hospital pensando que ele ainda estava lá. A colunista Fábia Oliveira, do jornal O Dia, divulgou que Silvio teria sido internado em uma UTI, o que não foi confirmado. O UOL afirma que Silvio e seus familiares se preocuparam após a morte de Tarcísio Meira e que, por essa razão, ele passou por uma bateria de exames.